Pra ter as reuniões com todo mundo, entendeu? Mas no início, quem fez os primeiros roteiros foi o Marco e o Fausto. E, e, e tipo, na MTV, existia essa parada, a MTV fazia todo ano, falando, mandem suas fitas. Como que faz a brisa de mandar fita? Não. Era, na verdade, era o seguinte. O... Tinha uma, uma promoção na MTV, é, que era o Voz MTV. Mas não era tipo, mandem suas fitas pra cá, assim. É, é, era quase como se fosse um, um, uma comunicação da, da audiência com a MTV. Eles queriam que falassem da MTV, o que, que você é, sentia da MTV, nesse hum. voz MTV. Não era para fazer qualquer coisa e mandasse, tipo o que a gente fez. E aí a galera mandava, tipo, oi MTV, eu tô aqui assistindo MTV aqui de Manaus, não sei o quê. Era quase o início de... de Antes de YouTube, de qualquer coisa, do, da comunicação do vídeo amador com a audiência, com o canal, né? Da audiência com o canal. E aí o Fausto mandou pra lá, pro Voz MTV. Só que aí no recado tinha, depois do recado, desse recadinho que ele fez, pra, pra MTV, tinha um. Não uma, uma Um aviso falando, ó, a gente mandou aqui, tem uma hora e porrada de material nosso. Se vocês quiserem assistir. Filha da puta, é. E aí. Quem estava decupando, que era no departamento chamado Promográficos, que recebia esse voz MTV, que era o departamento mais criativo da MTV na, na época, que fazia aquelas vinhetas malucas da MTV e tal, que dava medo. É. Eles receberam essa fita lá e começaram a ver. E aí foi juntando gente, a história que a gente sabe é essa, que foi juntando gente vendo a essa fita, né, o conteúdo que tinha gravado. Neguinho rindo, galera rindo. Aí Mandaram pro, pro diretor do núcleo, que era o Jimmy Leroy. E aí, de lá do Jimmy, já foi pro presidente da MTV, que era o André Mantovani. Ele falou, não, vamos gravar com esses caras. Esses caras são engraçados demais. Vamos lá para Petrópolis. E eles foram para Petrópolis. Gravaram a primeira leva com a gente lá. Caralho, que foda. Imagina na cabeça de vocês. Quando a MTV ligou, tipo, mano... É porque a MTV queremos. era sonho, né? A MTV era o sonho de qualquer... O que a gente está fazendo aqui, a gente naquela Se não época, tivesse falar... YouTube, a gente ia querer fazer Mano, na MTV. vamos fazer isso aqui era lá isso. na MTV, mano. É, eu acho Nossa, que a na... na... é MTV, ela congregava valores tipo do. Netflix, YouTube e Spotify. Tudo num lugar só. É, era tipo. Onde a gente conseguia ter um, um contato com a. Com alguém de TV mais próximo, o nosso. Tipo, mano, esses caras falam que nem eu. aí dá passa uma música. Tem esse bagulho que é engraçado. É. Então, tipo, você, a MTV era, tipo, o sonho de todo mundo. Tipo, o Solar veio aqui e falou, mano, eu olhava a MTV como o ápice da minha vida, o auge. Eu vou estar tá lá. Então, eu imagino quando vocês foram para lá. Não demorou depois que o falso mandou a fita para vocês entrarem de fato lá? Não, foram seis meses, na verdade. Caralho, então, mano. Foi rápido. Os caras falaram assim, mano, se os caras já faz isso. Em casa, imagina se a gente der equipamento pros cara É, foi, foi isso. Porque. Você entendeu? Eu fico, mano, imagina se der equipamento. Porque eu olhava e falou assim, mano, como é que uns cara meio que igual nós? Tipo, igual nós, assim, tipo, eu acho com que... Como um é igual nosso faz uns bagulho foda, assim, Eu acho que o grande diferencial aí do, do sucesso, além da gente ter talento, né? E falar coisas, é, fazer coisas serem engraçadas. Fazer as coisas serem engraçadas, a gente tinha um valor que acho que é esse aí que tu tá falando, de identificação com o jovem. O jovem não se via na televisão naquele momento, mas nunca verdade, não tinha, verdade. na mídia, no geral, não se via representado. É aonde talvez se via um pouco representado era na música. Com o movimento do rock dos anos 90, que tinha ali Charlie Brown, Charlie Brown CPM. Não antes até. É. Charlie Brown, Raimundos, é... Planet Ramp, é... Rapa, todas essas bandas, comunidade ninjitsu lá no Rio Grande do Sul, que tinha toda a cena lá do Rio Grande do Sul, enfim, é, essas bandas, o Chico Science Nação Zumbi, a gente se identificava com eles, se via neles, falava assim, porra, parece falam as coisas que eu gostaria de falar, parece comigo, né? É, a gente se via fazendo aquilo. Sim, ó, tipo... E eu acho que o Hermes Renato foi na televisão, eu acho que Nossa. esse esse momento do pro jovem, entendeu? De falar, porra, dá para estar tá ali fazendo isso. E muita muitos jovens faziam isso já, né? Brincavam de vídeo amador. É, entre amigos naquela época. Tinha gente que já fazia... Tinha alguns casos que já faziam isso até... Como a gente quase que meio... Semi-profissional. É, semi Tinha o Pepa Filmes. Lá no Rio. Que é bom pra caramba. Quem não conhece... Não sei se tem acervo deles no YouTube. Mas os caras eram muito bons, cara. Muito engraçados. Mesma pegada? Mesma pegada. Só que eles tinham... Um, uma coisa a mais. Eles mexiam um pouco com... Computação gráfica, às vezes eles faziam algumas coisas com efeito, entendeu? Eles tinham esse dom que a gente não tinha. A gente era mais analógico, o arcaico. Uhum. Tanto que a gente já satirizava os bagulhos dos anos 70. O início da gente era satirizando o porno chanchada. Então, mas tipo, é porque naquela época os pais falavam assim, nossa, mas xinga muito. O xingamento foi proposital, foi tipo, mano, vamos causar, vamos, vamos xingar pra caralho mesmo, e foda-se, era uhum. essa a ideia? Não. Era porque era a referência que a gente tinha. A gente achava muito absurdo. Porra, como tem palavrão no na porno chanchada? Né? A gente fala, cara, é muito descabido, né? Porque é um cinema que podia putaria, só não podia falar mal de Milico e falar mal do sistema, que era a ditadura militar que tinha no, no país. Então o cinema era um cinema completamente libertino o cinema do, do, da porno chanchada produzida no, no Brasil tem muita coisa que é um é, são bons filmes mas tem a maior grande maioria são filmes de qualidade meia Duvidoso. duvidosa mas são muito divertidos são muito engraçados são muito originais e é um cinema é, que conta uma história de uma época do Brasil cara né e a gente achava aquilo muito absurdo a gente falou, cara, tem muito palavrão muita putaria a gente começou a imitar a gente ligava um pro outro falava, é, Herme seu puto, o que está fazendo agora? Que tal uma cervejinha bem gelada para ver as bundinhas na praça. Ficava um <laughs> falando com o outro, sabe? É, falando como se fosse um cafajeste de pornô chanchado no telefone. Às vezes ficava falando só assim, desligava e depois voltava a ligar para falar sério. <laughs> Caralho, mano, o que eu queria era. aí. Que foda isso? isso, mano. Aí, porra, <laughs> era essa a intenção, entendeu? Do palavrão ser é, exagerar para poder mostrar que aquilo era um exagero, né? E não tinha, né, cara, não, não tinha, tinha ninguém falando palavrão em 99, 2000 na televisão daquele jeito. Não tinha. Caralho, Hermes. Essa cervejinha está com gostinho de quero mais. <risos> Muito <risos> Com a boca boa. cheia, né, meu irmão? O pessoal tá trocando de canal, porra. A vovó joga a sopa pro alto. <laughs> porra!